Opa, tudo bom, carinha? Eu sou a Dani Russo, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, família, hoje eu não tô me sentindo muito bem. Eu tô internada no hospital de novo. Faz 6 dias que eu tô aqui. Ó, na base do soro, morfina. Os médicos não descobrem o que eu tenho. Os meus sintomas são não consigo comer, muito enjoo, muita náusea, dor no estômago. Tudo que eu tento comer volta na hora. E já faz 6 dias que eu tô assim. E ninguém descobre o que é, porque amanhã marcaram uma endoscopia pra mim. Eu vou ir pro centro cirúrgico às 14h. E tô um pouco assustada, porque eu nunca passei por isso. Nunca fiquei tanto tempo assim, internada. Da última vez eu fiquei acho que 3 dias e fugi, porque eu não tava aguentando. Só que dessa vez eu não vou fugir, porque minha saúde, né, tá em risco, tá acontecendo alguma coisa. Eu preciso descobrir o que é. Queria pedir pra vocês estarem comigo nessa. Tô me sentindo bem sozinha, porque eu tô numa área de isolamento aqui do hospital. Área do Covid. Eu não tô com Covid, fiz o teste e deu negativo. Só que eu tô num quarto que é no andar do Covid, então eu não posso ficar recebendo visita, porque é perigoso. Mas amanhã eles vão me transferir pra um quarto que já pode receber visita. Mas eu tô bem assustada. É louco, né, família? E tô aqui, ó. Minha vida há 6 dias tá sendo isso aqui, ó. Turinho, muitas picadas, infinitas picadas. Se Deus quiser, daqui a pouco eu já vou estar fora daqui, gravando bastante vídeo, zoando bastante, que é o que eu quero. Porque, nossa, é horrível ficar assim, né, família? Em cima de uma cama, debilitada, precisando dos outros até pra beber, pra comer, sei lá, né? A endoscopia, que eu vou passar amanhã, é meio que... Eles vão enfiar uma câmera aqui pela minha boca, pra ir até lá dentro, e ver o que tá acontecendo dentro do meu corpo. Tentar achar o motivo de que eu tô assim, né? Tá me dando um pouquinho de medo também, é que eles vão me sedar. Vão aplicar um sedativo aqui, falaram que, tipo assim, vão começar a aplicar, assim, na minha veia aqui, né? Ele vai ser, tipo assim, o cara vai começar a aplicar, vai falar, vai começar a contar até 10. Tipo assim, 1, 2... Não, é o contrário, né? Regressivo, tipo 10, 9. No 8, eu já vou estar dormindo por causa do sedativo. Eu vou ver se eu consigo filmar, se eu deixo alguém filmando, pra ver esse procedimento, que eu quero ver depois. E também queria ter a gravação da minha endoscopia, né? Agora é esperar, agora é noite. Agora são 9 horas, domingão. A minha endoscopia é amanhã, segunda. Vou ficar de repouso, que amanhã vai ser puxado. Que dê tudo certo, né, família? Vai dar tudo certo. Acompanha aí. Acordei. Agora são 10h15. E agora eu vou mostrar pra vocês como que é, porque eu tenho que ir no banheiro aqui, grudado nesses negócios tudo. Aí quando eu tenho que ir no banheiro, tenho que ir arrastando isso aqui até lá. Mas tem rodinha, então é suave. Mas é bem desconfortável. Também agora, tipo, por exemplo, eu quero tomar banho, eu tenho que chamar a enfermeira. Nossa, tô descabelado. Acabo de acordar. Tenho que chamar a enfermeira, que ela enrola meu braço com PVC. Fico parecendo um franguinho indo pro forno. Aí eu tomo banho. Vou fazer um xixi aqui, acordar, lavar esse rosto. E vou chamar a enfermeira pra eu tomar um banho. Minha cara, gente. Vamos lá, vai dar tudo certo. Vou fazer um xixizinho agora, rapidão. Meu Deus do céu, que cena. E aí, família, voltei da endoscopia. Já passou um dia, na verdade. Tirei esse dia mais pra descansar. Eu ainda tô conectada a um monte de coisa aqui. O médico conseguiu ver o resultado da minha endoscopia e descobrimos que eu tô com uma coisinha aí que eu vou contar pra vocês depois, que foi ocasionado por conta da minha ansiedade. Eu tenho ansiedade, eu tenho síndrome do pensamento acelerado. Eu sou uma pessoa muito ansiosa, fico muito inquieta, e isso me ocasionou alguns problemas. Mas é só cuidar, só tratar, e vai dar tudo certo, né, família? Hoje
já tô me sentindo bem. Eu acho que essa vez aqui que eu passei no hospital foi o pior momento da minha vida, assim, de me sentir mal, de me sentir... Mano, era um momento, assim, que eu preferia estar desacordada pra não estar vivendo aquilo. Eu preferia estar dopada pra não estar vivendo, sentindo o que eu tava sentindo. E, nossa, que momento. 7 dias aqui em cima dessa cama e, nossa, eu não quero isso pra mim, não. Então, eu tenho que decidir aqui comigo, tenho que bater um papo comigo e mudar de vida, me cuidar melhor, porque, meu, é porque, tipo assim, família, eu sou por mim desde os 18, 17, entendeu? Saí de casa, da casa da minha mãe, fui morar sozinha, não sabia cozinhar, só vivia de fast food, refrigerante, essas coisas, só comendo besteira, só vivendo de um jeito doido, entendeu? Então isso, com o tempo, me ocasionou alguns problemas, né? Eu não tenho 15 aninhos mais não, mas também não tenho 60, viu? Agora é se cuidar, melhorar minha qualidade de vida, porque isso tá começando a afetar minha saúde, tá afetando meu desempenho, meu trabalho, tá afetando muita coisa, então eu não quero. Eu não quero ficar sempre de 3 em 3 meses, tá vindo aqui, ficando internada no hospital, dependendo de soro, dependendo de remédio. Eu quero mudar de vida, eu vou mudar de vida. Mano, vocês vão ver, vocês vão acompanhar aqui, vocês vão ver. Mano, vocês vão ver outra Dani nascendo agora, só... Outra Dani nascendo. E vai ser gostosinho essa nova fase. Já tô ansiosa aqui já pra sair desse quarto, já pra começar as coisas que eu quero fazer diferente. Quero mudar minha alimentação. Nossa, mano, vai mudar muita coisa. Tô animada. Eu acho que eu tive que passar por esse momento aqui pra entender que eu tava levando a vida de uma forma errada. Pra mim tava prazeroso, tava gostosinho, mas não era o melhor jeito, né? Vamos mudar de vida e vamos sair desse quarto de hospital, porque eu não aguento mais. Não aguento mais. Vou arrumar minhas coisas e marcha. Quem aí tá comigo nessa? Na recuperação. Hashtag recuperação Dani Russo. Hashtag nova Dani Russo. Hashtag Dani Russo 2021. Modo novo, modo turbo. Quem tá comigo nessa, deixa um salve aí nos comentários pra eu ver a sua positividade, pra eu ver que você tá comigo. Deixa um comentário positivo pra mim, falar: Dani, é isso aí, mano, eu tô com você. Eu também tô levando a vida de um jeito errado, de um jeito que eu sei que vai me dar problema, então eu vou mudar junto com você. Vocês vão acompanhar aqui comigo a minha transformação de vida. Eu quero melhorar minha qualidade de vida, eu quero deixar minha saúde lá no ápice. Quero virar o Goku. Eu vou virar o Goku, Saiyajin, maluco. Meu cabelo vai sair até forro, maluco. Eu não quero voltar tão cedo pra esse quarto de hospital. Já tô até familiarizada. Eu conheço todo mundo ali já. Eu chego ali e falo: volta ali, Ritinha. Tudo bom, Ritinha? E aí, Paulinha? Tudo bom, Paulinha? Mano, eu conheço todo mundo aqui já e eu não quero estar aqui nesse lugar, entendeu? Se eu fosse pra estar nesse ambiente aqui, seria trabalhando e não como paciente. Porque vocês sabem que eu já cursei enfermagem. Ai, eu tenho um carinho por isso. E se eu tivesse aqui, eu queria estar trabalhando e não em cima de uma cama. É, agora é o projeto Saiyajin. É isso mesmo, projeto Saiyajin. Projeto Saiyajin. Nossa, mano, é muito ruim se sentir mal. Eu não sou aquilo. Eu não sou aquilo ali que vocês estavam vendo no começo do vídeo, não. Triste e não sei o que, com a pele toda. Uau, uau, uau. Mano, não sou isso, não, entendeu? Teu bagulho vai mudar. Eu vou sair desse corpo do hospital aqui e você vai ver como a vida vai ser diferente. Eu vou viver uma vida, mano. Uma vida que Deus vai falar: tá, pega, mano. Tá, pega, menina. Cê é zica, hein, menina. Então é isso, família. Deixa o like gostosinho. Deixa um comentário positivo pra eu sentir uma força sua daqui. Demorou? Porque é assim que você se comunica comigo. Então vem acompanhando. Quero registrar toda essa nova fase. Tô animada. Tô me sentindo bem de novo. E é isso. Tchau, Sorinho. Tchau, Bomba. Tchau, todo mundo aí. Tchau pra todo mundo aí. Paulinha, Ritinha, tamo junto. Ah! Vou pra casa. Ai, nem tô acreditando, família. Tchau. Acompanha aí, hein? Fica ligado no canal, se inscreve. Vida nova. Dani Russo Saiyajin. Tchau.